Olá, bonecas! No vídeo de hoje eu trago mais um dos meus achados digitais, que são maravilhosos porque são todos artisticamente verídicos e são momentos de vida que eu guardo com muito carinho no meu coração. Quis dividir aqui com vocês em forma de leitura, né? Isso fez parte do meu blog. Enfim, é um recorte, né, desse dia que eu reencontrei esse texto, né? E tem até uma introduçãozinha aqui. Enfim, sem mais delongas, vou fazer a leitura. Então, eu escrevi o seguinte: hoje é um dia especial de comemorar um amigo literalmente imortal. Com ele, aprimorei um amor por leitura e literatura, na prática de não julgar livros ou pessoas pela capa. O texto é parte de uma postagem no blog feita em 2011, tempo de uma escrita ainda bem rudimentar e egocêntrica, mas carregada de verdades. Viva as artes, viva a arte e seus artistas, viva Machado de Assis e sua vida sem limites. Então, o texto é o seguinte: junho de 2001, eu costumava ter o bom hábito de fazer pelo menos um desenho por dia com grafite e aquarela. Como odiei aquele desenho! A minha cachorra tá fazendo barulho aqui na porta, adoro. Deixar os pensamentos me levarem sem pensar antes no que traçar era ridículo, pois eu não tinha uma explicação para o que aparecia no papel. Era mais uma moça, uma dama. Naquelas horas, eu precisava de um modelo para observar, pois havia ficado bem desproporcional, uma cintura fina demais, os olhos apagados e um rosto que não me dizia nada. A paisagem foi da pior falta de criatividade. Sem entender nada de arquitetura naqueles dias, eu estava desenhando locais que nem sabia se passariam pela mente racional de algum engenheiro com bom senso. Enfim, guardei mais um desenho que, na minha ignorância, era sempre considerado bom ou ruim, belo ou feio. Passaram alguns meses. Minha professora de literatura, Liege, pediu que escolhêssemos um autor brasileiro para um trabalho de aula, um livro para preencher uma ficha de leitura. Eu acabava de entender o que eram as tão faladas leituras obrigatórias, muito chatas, portanto obrigatórias. Entre os autores que eu poderia escolher estava Machado de Assis, mas não o escolhi pelo nome ou pela popularidade. Seria a primeira vez que leria uma obra dele e não tinha a mínima vontade de conhecê-lo. Queria mesmo era um livro bem pequeno que eu pudesse ler logo para terminar a bendita ficha de leitura e voltar para as brumas de Avalon. Meus outros livros, meus desenhos e minhas músicas. O livro milimetricamente escolhido foi Helena, um romance lido rapidamente, uma leitura de dar sono. Porém, ao chegar no início do capítulo 16, algo aconteceu. Helena leu e releu a carta. Depois ficou silenciosa ao olhar para as folhas da trepadeira que do lado de fora viera a subir pela muralha da varanda e a debruçar-se, enfim, do parapeito para dentro. Do parapeito para dentro. A carta ficara aberta sobre os joelhos da moça. Mendonça, a poucos passos, olhava para esta, sem ousar falar-lhe. Goethe escreveu um dia que a linha vertical é a lei da inteligência humana. Pode dizer-se, do mesmo modo, que a linha curva é a lei da graça feminil. Mendonça o sentiu contemplando o busto de Helena e a casta ondulação da espádua e do seio, cobertos pela cassa fina do vestido. A moça estava um pouco inclinada. Do lugar em que ficava, Mendonça
Vi-lhe o perfil correto e pensativo. A curva mole do braço e a ponta indiscreta e curiosa do sapatinho raso que ela trazia. A atitude convinha à beleza melancólica de Helena. O rapaz olhava para ela sem movimento nem voz. A tarde expirava. A cor verde do morro fronteiro ia tomando o aspecto cinzento escuro que parece que precede a cor fechada da noite. A própria noite desceu e um escravo entrou na varanda a acender as duas lâmpadas que pendiam do teto. Esta circunstância acordou a moça e bastou-lhe voltar um pouco a cabeça para ver o amigo de Estácio a alguns passos de distância. Eu parei de ler. E como se não tivesse entendido bem, voltei a ler novamente. E retornei à leitura dos primeiros parágrafos muitas vezes, até me certificar de que eu não poderia estar enganada. Não, eu não estava. Cuidadosamente, eu fui até minha pasta, onde ainda hoje guardo alguns registros daquela época dos desenhos diários. E como se o desenho pudesse rasgar, o coloquei no meu cavalete. Lendo linha por linha daquele trecho, eu olhava para o desenho e mesmo assim não acreditava no que via. Seria apenas uma coincidência? Se eu não tivesse passado por outros fatos artisticamente estranhos e que só aconteciam comigo, sim, eu não teria levado em consideração este simples desenho. O que fiz? O que eu fiz? Voltei a ler todo o livro rapidamente para ver se descobriria algo mais. Terminei meu trabalho de aula e vasculhei as prateleiras da biblioteca da escola. Queria todos do Machado e foi o que fiz. E foram outros também. Cruz e Souza, José de Alencar, Olavo Bilac, Casimiro de Abreu e até mesmo Érico Veríssimo, o autor que originou o nome da escola. Mas poucos sabiam sobre ele. Eu tive a surpresa de ser a primeira pessoa a ler seus livros intocados na prateleira dedicada a ele. Seria eu uma louca? Não sei, mas com certeza eu não fazia parte daquela sociedade escolar. E aqueles dias tão meus, no universo do meu quarto, eu tinha uma pasta cheia de desenhos. E cada um deles contava uma história que, de alguma forma, um escritor dividia comigo. Bastava eu procurar. Guardo todas comigo. Helena, Capitu, Lucíola. São cores, lugares e sentimentos de saudade quando desenhava ou reconhecia alguma história. Davam sentido aos traços planejados sem o meu conhecimento. Não consigo explicar, mas tenho profundo respeito por Machado de Assis, sua vida e tudo que ele representa. Agora, depois de tanto tempo, tenho coragem de falar sobre ele, que assim como outros autores, tenho como velhos conhecidos. Faz um tempo que não tenho mais visitas e reencontros inusitados. Espero não ter mais raiva de autores que não conheço somente pelo fato deles não desenharem comigo. A propósito, o livro que li e não gostei chama-se A Garota dos Pés de Vidro. E nas últimas páginas, lembrei de um trabalho da universidade. Coincidência? Leio o livro e me diga. É isso, fica para nossa reflexão. Para mim, eternamente, que guardo o desenho comigo e todos os livros que a vida me deu. E principalmente a certeza de que não estamos sozinhos. Não somos sós e sim, não falo isso como uma forma de me autopromover, porque acho que todo artista se autopromove, né? Senão a coisa fica meio difícil. Mas o que eu quero dizer é, sim, somos especiais. E isso vale para todo o ser humano de uma maneira completa. Passei muitos anos, passei poucas e boas, achando, né?
colocando dentro de mim o quanto eu era limitada, pequena, incapaz, muitas vezes de uma inutilidade, assim, a ponto de, enfim, a ponto de me isolar, não digo do mundo, porque isso é outra história, mas de mim mesma. E de uns tempos pra cá, mais uma vez eu digo, em breve, tudo isso será esmiuçado por aqui também, tem sido uma alegria maravilhosa esse me autoconhecimento, esse me redesconhecimento. Não, vamos trabalhar, vocês vão entender em breve, porque são milhares de abas abertas ao mesmo tempo, né? Abas mentais, como se fosse um grande computador, e agora essas milhões de coisas que sempre fizeram parte da minha vida, que nunca acabam, né? Nunca começam, porque outras nunca terminam, e dentro das que começam, várias outras vão se abrindo. Eu não fumei, certo? Até porque eu não fumo, não bebo. E por muito tempo, pessoas que realmente nunca me conheceram achavam que eu fazia uso de várias substâncias, mas não. E é isso, retomando essas palavras que eu não consigo nunca colocar em ordem, mas é esse meu autoconhecimento, essa redescoberta de mim mesma. Não vou chorar aqui, vou me segurar. Mas enfim, eu tô passando por um período maravilhoso, embora literalmente numa caverna mental, mas super necessária. E esse período tem sido ótimo pra... Licença. Tem sido ótimo pra finalmente eu me autorizar, né? Dar essa autorização de me amar de verdade, assim, de me entender. Porque tem gente que passa uma vida inteira sem entender o que é, por que é, o que acontece, por que não acontece. E é isso. Tem sido muito bom, e por isso eu venho remexendo nessas coisas que vêm surgindo, vindo à tona novamente e maravilhosamente. E é isso. Mais um pouquinho aqui, pensando sobre incrível como eu fiquei tanto tempo muito triste, assim, num pesar profundo, pensando no quanto eu era atacada, digamos assim. Atacada é uma palavra forte, mas enfim, cobrada, né? Sempre muito cobrada por não dar certo, né? O que é dar certo? E agora, fazendo toda essa análise, autoanálise de muitas coisas, eu vejo o quanto quase que 99,9% das pessoas e situações, né, que a vida nos coloca em que se é cobrada, isso sempre parte de pessoas que precisam tão mais quanto eu de tudo isso que eu fui cobrada a vida inteira, né? De não dar certo, de não ter o trabalho certo, de não ter a hora certa, de não render os rendimentos certos, entre outras tantas questões. E isso vem me dando uma paz, porque eu venho entendendo que literalmente, né, são apontamentos, né, em que os autoapontamentos não se veem. Então, assim, as pessoas que mais cobram são realmente aquelas que mais necessitam dessa própria cobrança em suas próprias vidas. E tudo bem. E o estar tudo bem é maravilhoso e libertador. Então, eu quero dizer que sim, eu sou essa bagunça. Aliás,
Eu passei muitos anos falando que eu sou essa bagunça e eu tô muito feliz de entender que eu não sou uma bagunça, que eu sou uma multiplicidade de potencialidades incríveis. E agora esse momento de vida tá realmente me ajudando a entender coisas como essa, ou enfim, tantas outras coisas que me acompanham na vida e me dando coragem para seguir fazendo tantas outras coisas que finalmente sinto que vou conseguir colocar em ordem e em prática com muita ajuda e serenidade, né? E é isso, era para ser só uma leitura de texto, né? E virou uma super auto, enfim, reflexão. Beijo, gente. Bom dia. Muito bom dia. E é isso. A gente vai se ver por aqui muitas vezes, como sempre. E aguardem novidades.